mais uma temporada de Li Explorando, essa série que eu vou em busca de novos sabores e experiências. A temporada passada foi lá no Instagram com frutas colombianas e agora inauguração em grande estilo aqui no YouTube com doces japoneses. Os japoneses são divididos em duas eras, a primeira e mais tradicional, o wagashi, e a segunda mais moderna, que é hyogashi. E a gente vai lhe explorar desde os primórdios, então vem comigo. Esse então são os wagashi, os doces tradicionais dessa primeira era de doces, né, da confeitaria japonesa. O wagashi é conhecido como a arte dos cinco sentidos, porque ela envolve a aparência, o aroma, a textura, o paladar e o som, que é pelo nome wagashi que se relaciona a algo muito maior, como por exemplo as quatro estações. Eles foram feitos para acompanhar o chá, então eu trouxe um chazinho aqui que inclusive o cheiro tá maravilhoso. São doces com pouco açúcar, normalmente feitos de plantas, arroz, feijão, coisas para dar corzinha, assim, né, uns corantes naturais. E esse daqui é o Neriki, ele tem essa aparência belíssima, assim, existem vários desenhos, vários formatos, mas eles são sempre à base de feijão branco, super leve de açúcar e são feitos para você consumir com o chazinho. Esse daqui é tipo quase um evento, assim, comer esse doce. Ele é tipo muito tradicional. E aí eu fui ensinada a comer corretamente, que a gente divide aqui em quatro com esse palitinho. E aí, espere. Tomar o chazinho, né, para sentir a combinação. O gosto dele é basicamente mesmo um feijão branco doce. É um gosto bem característico de feijão mesmo, só que adocicado. A textura também é um gosto bem suave, bem aromático. A textura, ela é bem do miolo do feijão. Eu particularmente tenho um pouco de dificuldade com essa textura. Não é uma textura que eu amo, mas ele é tão assim perfumado, sabe? O gosto é muito gostoso. Ele é um paladar completamente diferente do brasileiro, então a princípio eu acho que pode dar uma estranhada por ser muito diferente, mas se você se abrir assim pra sentir toda essa textura, todos esses aromas, assim, é muito perfumado, realmente muito gostoso e lindo, maravilhoso de ver, né? Olha isso aqui, é tipo uma obra de arte mesmo. Agora eu vou provar esse aqui, que é o Ichigo Daifuku. Ele é uma massinha de mochi, que é arroz, recheada de anko, que é feijão. Tradicionalmente, ele é feito com um morango dentro, mas aí depois que deu uma modernizada na wagashi, eles colocam o morango por fora e aí ele fica assim, lindíssimo. Eu vou tentar dar uma mordidona com tudo pra vir os três elementos na minha boca de uma vez pra gente sentir tudo isso junto. O mochi, ele é feito de farinha de arroz glutinoso. Então ele tem essa textura, ó, que é bem puxa-puxa, tá vendo? Ó. E dentro o anko, que é a parte de feijão, ele já não é puxa-puxa, ele já é mais cremoso. E aí o morango, ele dá essa molhadinha que precisa, então o casamento dos três juntos fica muito bom. Agora eu vou provar um cream mochi. É a massa do mochi, de arroz glutinoso também, só que ela é recheada com anko, chantilly e um creme de matcha. O matcha, ele é um chá japonês, chá verde, né? A gente conhece aqui como chá verde, que tem um gosto herbal, um pouco amargo. Eu sou super fã. Esse daqui já são aromas que a gente já tá mais acostumado, porque o chantilly a gente já conhece. O creme, né, apesar dele ter esse toque do matcha, já é um sabor também um pouco mais conhecido. Tem o anko aqui dentro também, que é a pasta de feijão. Só que como ela tá junta, né, dos outros elementos, dá uma quebrada nessa textura mais pastosa. Ele fica um recheio um pouco mais leve. Acho que se você nunca comeu mochi, talvez começar por esse, que aí você vai conhecendo e se aprofundando, né? O wagashi no começo é mais tradicional, né? O feijão, o arroz e tal. Só que depois entra a influência dos portugueses, que trazem os ovos, né, pra confeitaria. E aí começam esses tipos, que é uma outra era dentro da wagashi, que são massinhas. E aí a gente vai começar pelo karito manju. Normalmente ele é uma massinha branca, mas esse daqui ele é feito com açúcar mascavo e aí cria uma crostinha crocante. Ele é muito lindinho também. Você vê que como todos os doces da era wagashi, eles são cuidadosos, muito preocupados com a aparência deles, né? O cheiro desse aqui é de pipoca doce.
Sabe aquele cheiro da pipoca vermelhinha, assim, doce? O cheiro é igual, mas eu acho que é o cheiro de açúcar caramelado, né? Ó, o barulhinho. Esse eu nunca tinha comido. Muito bom. A massinha, né, o bolinho, ele tem gosto muito de bolinho de chuva. Acho que porque é frito também, né, assim com bolinho de chuva, só que ele tem uma crostinha crocante, que tipo assim, cara, é muito bom, muito bom. E ele também tem o recheio de feijão, só que acho que por ter outras texturas envolvidas, assim, fica, sei lá, eu acho que dá um cremoso que contrasta com o fofinho do bolo, com o crocante da crostinha, fica muito interessante. Dificilmente não vai gostar, alguém não vai gostar, porque ele tem esse remete aí, o bolinho de chuva, que tenho certeza que é, tipo, uma coisa muito tradicional que todo mundo comia quando era criança. E por último, a gente vai comer dorayaki, que é uma panquequinha, que o recheio pode ser variado. Dá pra rechear de creme, com aqueles cremes levinhos. Dá pra rechear de anko, que é essa daqui, né, que é a pastinha de feijão. E também, dando uma modernizada, dá pra comer com sorvete, que eu acho que deve ficar uma delícia. Mas aqui a gente é tradicional, a gente tá ali explorando doces tradicionais. Cheiro de uma panquequinha mesmo. Eu vou comer primeiro um pedacinho dela só pra sentir a massinha, depois eu como inteiro. Uma panquequinha bem gostosinha. Recheada de anko. É uma panquequinha muito gostosa, mas panqueca, nenhum segredo. Se você já comeu panqueca, você sabe o gosto disso aqui. E com sorvete, ou com recheio de creme, ou com recheio de feijão, sempre vai ficar gostoso. A Cris me convidou para ter a experiência de fazer o meu próprio doce wagashi. A gente vai tentar, aliás, eu vou tentar e ela vai me ensinar a reproduzir esse formatinho aqui, que é o sakura. Gente, é muito minucioso, tipo... delicado, tem todos os detalhezinhos, a dobrinha da florzinha, a dobrinha da folha, tipo, é muito capricho, muito lindo, é obra de arte mesmo. A minha é essa. Ó, mas tá bonito, ó. Tá bonitinho pra primeira vez? Eu já podia ficar a tarde toda fazendo isso, porque eu adoro essas coisas. Lis Florando é real life aqui, tá passando um monte de carro, um monte de moto, uma loucura, mas é isso. Queria saber de vocês, o que vocês acharam dessa estreia minha aqui no YouTube. É, desse formato do Lis Florando, deu ir nos lugares, né? Procurar as coisas, conhecer os sabores. Comenta aí o que vocês acharam. Já aproveita, curte o vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações e vão me ajudar a crescer essa plataforma aqui. E fica de olho que semana que vem tem mais um Lis Florando doces japoneses.